Eia! Viva São João Batista, com prazer, com alegria. Desde o dia 15 do mês, que só se vê harmonia. E amanhã, segunda-feira, dessa festa mensageira, será o último dia. Oi, oi, que eu canto com garantia, e em Deus do céu tenho a crença. A todos que estão aqui, eu vou pedindo a licença. Canto com satisfação e amanhã na procissão, quero todos com a presença. E oi, amanhã é o último dia e aqui eu vou falar. O festejo de São João Batista amanhã vai finalizar. E para o próximo ano todos ansiosos vão estar.